Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei a hora que vocês vão estar vendo esse vídeo, mas é o seguinte, aqui eu vou fazer esse vídeo aqui para mostrar um pouco do meu trabalho também a respeito de gaiolas. Misturo tudo aí, eu faço gaiola, faço tábua de carne, então eu quero fazer um vídeo mostrando essa gaiola aqui, ó. É uma gaiola que eu tô fazendo com um colega meu, que ela é de... Tô usando três madeiras para fazer ela. Três tipos de madeira. Estou usando a Miracachaya, é o nome que eu conheço essa madeira. Depois eu posso estar marcando, colocando o nome correto, como se escreve. Tem o Marfim, que é essa tira de cima aqui, é uma meia amarelada, branquiçada. E essa lista preta que tem aqui e aqui também é embuia. Então são três cores: Miracachaya, embuia e Marfim. Então eu vou, na verdade, eu não vou fazer um passo a passo, eu vou fazer assim, vou mostrar como que ela tá aqui, já tá toda cortada, toda pronta. As madeiras estão todas aqui, ó. Isso aqui é a parte de cima. Essa aqui, ó, a parte que vai ficar em cima, essa aqui é a lateral. Essa aqui é a parte frontal, né? Essa daqui também é a parte da frente. Aqui é a coluna torneada que eu torneei, depois se vocês quiserem ver como é que eu fiz. Vou até aproximar aqui, ó, para mostrar como é que ficou. Quiser ver como é que eu fiz isso aqui, eu fiz, tem uma maquininha que a gente pode estar mostrando. Aqui as portas e assim por diante. Eu, me desculpa aí que eu tô com a voz meio ruim, apesar que a voz não é tão boa, mas eu tô um pouco resfriado. Isso aqui ficou um pouquinho machucado aqui, mas vai ficar para dentro, a gente vai tentar passar uma massinha ali e arrumar. Então é isso aí, aqui são as partes laterais, né? Desse jeito assim, ó, mais ou menos. Deixa eu dar um jeito aqui pra vocês verem como é que vai ficar. Mais ou menos assim. Depois de montada eu volto a mostrar. Então é isso aí, ó. Tá tudo cortado aqui, aqui as varetas dela. Que eu tô usando madeira com duas cores. Depois de pronta eu... Quando ela estiver pronta, envernizada, tudo direitinho, eu faço o vídeo dela junto com essa parte aqui e coloco no fazer a filmagem aqui, ó. A parede e tal, coloquei um pano aqui para poder pegar melhor a gaiola. Então eu vou estar fazendo aqui, vou mostrar um pouco do meu trabalho também. É que assim, a gente está apenas começando, né? A gente vai melhorando a cada dia, porque assim, eu tenho visto aí bastante vídeo na internet, o trabalho que as pessoas fazem aí, que pelo amor de Deus, parece coisa de outro mundo. Mas é assim, a gente vai devagarzinho batalhando aí na nossa caminhada, na nossa jornada, né? E melhorando a cada dia. Eu, desde já aqui nesse vídeo, eu quero agradecer a todos que assistem o canal, que tem dado seu like aí e que tenha paciência de estar assistindo meus vídeos. Eu só tenho a agradecer. Eu vou... Agora eu vou ver, tirar o fundo dela, vou mostrar um pouco por cima. Não importa se o vídeo não ficar tão bom, porque aqui o lugar é muito ruim. Eu vou ter que preparar um local para mim poder estar fazendo esses vídeos futuramente. Isso aqui é uma das últimas que eu fiz agora. Eu vou estar postando também depois outras que eu já fiz anterior, para comparar, até mesmo para comparar daqui a um ano mais ou menos, para ver como é que eu vou estar fazendo as outras, as próximas. Que vou estar aprendendo. Eu estou vendo bastante vídeo aí na internet, que tem muita gente boa, gente bacana que ensina, e é assim por diante. A minha intenção também aqui é mostrar que tudo na vida a gente pode conseguir, né? Que não existe nada que é impossível. Qualquer coisa é possível aquele que crê. E assim, desse jeito, eu vou finalizar esse vídeo agradecendo a todos aí que tem curtido meus vídeos. E eu agradeço, se você não for inscrito, se inscrever no meu canal para fortalecer o canal, ajudar o canal a crescer aí. Eu agradeço a todos que assistiu, teve a paciência de assistir o meu vídeo aí, e fica todos com Deus.